Eu nunca imaginei que estaria hoje aqui nesse altar, me tornando tão feliz, selando um laço de amor com a mulher que amo. Tão incrível, um homem com um coração tão nobre, tão amável e tão parceiro. Eu vou continuar dizendo, eu diria 1 milhão de vezes sim. Jamais poderia dizer não para a vida que me deu você. O jeito que você cuida de mim, me protege, me ama é inexplicável. E eu amo as nossas risadas, as nossas brincadeiras, amo o jeito como nossas conversas nos interligam. E amo a nossa cumplicidade. Eu amo você. Que esse dia fique em nossa memória, o dia em que eu pude falar a todos os meus amados. Eu te prometo amar, respeitar, ser fiel e construir todo dia uma casa para você se sentir bem e também sentir que é o seu lar. E por fim, redizer, metade da minha vida foi só, a outra foi à procura e a outra tinha que ser com você. Eu te amo tanto. É difícil, após tudo o que vivemos, pensar que de alguma forma podia ser diferente. Nos conhecemos desde 2013, né? E desde esse período me impressionei com a sua personalidade. Não tive dúvidas que você era uma companhia para se ter por perto. Como eu era inocente. Estava ali conhecendo o grande amor da minha vida.
cada detalhe, cada costume, cada palavra, dia após dia, me deixando mais apaixonado por você. Arrisco dizer que fui o primeiro a ter esse sentimento. Ao conhecer sua família, seus pais, tive ainda mais certeza da grande pessoa que você é. Havia um fundamento familiar que garantiu que a Ingrid fosse singular no meio de muitas outras. Depois, percebi que existia uma figura ainda mais importante te influenciando: Deus e seus ensinamentos. Você me mostrou a importância da crença em Jesus Cristo e me trouxe para o caminho da salvação. Lembra que no momento que te pedi namoro e você aceitou, coincidentemente o coro de Natal começou a cantar Aleluia? Parecia o sinal da alegria de Deus com a nossa união. Como eu tremia por dentro, cheio de ansiedade. A mulher que amei durante tanto tempo estava ali em meus braços e me retribuindo com um sorriso no sim. Melhor que aquele dia, só o sim de hoje vai superar. Esse também não vai ser apenas um sim, vai ser o laço de compromisso, o compromisso de cuidar com vocês e dos nossos futuros filhos, manter as nossas crenças e levar a palavra no nosso cotidiano. Não vai ser fácil, e ninguém disse que seria. Desentendimentos podem acontecer, mas sei que juntos podemos prosperar em cima das adversidades. Agradeço por todo momento que, ainda sendo minha namorada, você me levantou. Por fim, aproveito a presença de todos os nossos convidados e dizer: amor, eu te amo tanto.